Olá, tudo bem com você? Comigo tá tudo bem, tô andando aqui na praia, gente. Olha, comecei o dia já andando aqui na praia. Olha só como tá bem vazia essa praia. E olha que hoje é domingo, hein? E está sol. Mas tá frio. Mesmo assim tá Bom frio. dia! Viu que pessoal alegre? Olha, gente, tá frio. Ó, você pode ver que tem o povo tá de blusa, a mulher tá de blusa. Tá sol, tá um solzinho bem quente. Eu estou sem blusa, mas, ó, tô de moletom e tênis, mas estou sem blusa. Porque tô andando, né? Então é isso. Eu vou fazer a minha caminhada e depois eu converso com vocês, tá bom? Então, até daqui a pouco. Bom, pessoal, olha só, ainda tá aqui as palhas, né? Mas os talinhos, deixa eu mostrar para vocês. Olha só, pessoal, o que eu fiz com os talinhos. Deixa eu pegar aqui. Dá licença, Nino. Nino. Ô, Nino, dá licença. Dá licença, Nino. Ah, o Nino não dá. Sentou, gente, sentou, já era. Né, Nino? Sentou, não tem mais volta, né? Olha só, que bonitinho, gente, que eu fiz com os talinhos. E o Nino tá aqui, ó. Ó, esse aqui é o Nino. Né, Nino? Hein? Esse aqui é o Nino. Agora ele sai nunca mais daqui. Ó. Eu fiz este painelzinho. Ó, que bonitinho. Quase que eu faço dois, né? Mas não deu para fazer outro. Mas depois eu corto outro talo da folha de coqueiro e faço outro painelzinho desse daqui. Bacana, né? Que ficou? Olha só que bonitinho. Você pode usar tanto, pode pendurar tanto assim ou assim. Prende o vasinho aqui, né, Nino? E é isto. É isso por enquanto, né, Nino? É isto por enquanto, né? É isto? É? Esse cachorro é muito sem vergonha, muito safadinho. Ai, ai, gente, então é isto. Vou lá fazer, temperar lá a minha carne. Deixa eu lá temperar a minha carninha especial de hoje. Olha só, pessoal. Aqui eu tenho um pernil. Ó, eu ganhei esse pernil do meu cunhado lá de Monte Castelo. Olha. Ele é pesadinho, ó. E eu vou temperar ele. Deixa eu mostrar como que eu vou temperar. Ó, eu tava espremendo aqui o limão, né? Aqui eu coloquei alho, cebola e açafrão e sal. Alho, cebola, açafrão e sal. Coloquei uma cebola só. Coloquei uns 8 dentes de alho, porque eu gosto com bastante alho, né? É carne de porco, então. E aqui eu vou colocar. Eu coloquei um limão. Coloquei um limão e meio, mas eu vou colocar mais um limão e meio. Vou colocar 3 limões. Porque aí, pra ficar com o caldinho já aparecendo, pra poder bater. E as ervas finas, né? Que seria orégano, alecrim, que eu vou pôr. Essas duas só. Bom, pessoal, olha só, já bati o temperinho. O que que eu coloquei? Gente, agora não sei, sete ou oito dentes de alho, uma cebola, uma colher de sobremesa bem cheia de sal, aquelas ervinhas que eu mostrei, coloquei cúrcuma, esse daqui, ó, que é o açafrão, que as pessoas chamam de açafrão, mas é cúrcuma. Ah, coloquei uma colher de chá bem cheia, né, de cúrcuma. E coloquei dois limões e meia laranja. Aí você vai perguntar, nossa, mas você põe laranja? Por quê? A laranja tem algum efeito diferente, alguma coisa? Não, gente, eu coloquei laranja porque eu confundi com limão. Eu achei que era limão e era uma laranja, porque a laranja era pequena e parecia um limão siciliano. Que a minha cunhada lá de Monte Castelo me deu, né? Então eu achando que era o limão e era laranja. Na verdade, o limão e a laranja veio lá de Monte Castelo também. Então, na verdade, eu tô fazendo o que eu ganhei lá de Monte Castelo, que seria o pernil. Aí eu com temperinho do limão, né? Siciliano. Da laranja também, né? Que eu coloquei a laranja, que eu me confundi. Mas tudo bem que a laranja é azedinha, então sem problema nenhum. Ai, agora eu vou lá temperar.
vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como que eu tempero. Bom, pessoal, olha só, eu coloquei o temperinho neste trem aqui. Aí eu faço um furinho assim, ó, injeto e aperto. Ó. Minha nossa, olha o que que eu fiz. Volto já. Voltando aqui. O chão já tá limpinho, a mesa já tá limpinha. Ai, ai, né? Só eu mesmo. Só que eu não vou ficar apertando com muito. É que eu quis apertar forte pra mostrar pra vocês, né? O trem aqui saindo. Ó, tá vendo, gente? Ó. Então eu vou fazer assim, vou furar tudo. Vou enfiar o trem aqui. E vai encher de. Tem umas partes que é mais durinha, né? Pra enfiar o trem aqui. Mas vai. Porque assim eu injeto tempero nele todinho, né, gente? E eu vou fazer isso daqui. Aí depois eu mostro. Eu vou ensacar ele, porque eu acho que num saco amarrado, ele fica melhor do que em qualquer vasilha. Então eu já volto aqui, tá bom? Tem que amarrar aqui, né? Com um barbante, né? Pera aí, então. Pronto, gente. Ó, já tá bem embrulhadinho. E agora esperar umas horinhas, né? Até o tempero fazer o efeito aí dentro. E depois pôr no forno. É, porque como agora é de manhã, então acho que vai ficar umas 3 a 4 horas aqui no tempero. Então é isto. Olha como ficou bonito. Muito bonito, hein? Ficou menor, né? Com certeza, né? Ele assou. Olha só, pessoal, como que ficou bonito esse pernil. Na verdade, eu só temperei, tá? Quem fez foi o meu filho, o Bruno. E eu nem sei quanto tempo que ficou no forno. Quanto tempo que ficou no forno, Bruno? Em torno de 3 horas. É, umas 3 horas, você viu, né? Que não é fácil, não. Eu vou experimentar, tá bom? Nossa, delicioso. Delicioso, e olha só, com macarrão. Saladinha, pernil, macarrão. E alguém já sentiu o cheiro, né? Quem será que sentiu o cheiro? Hein? Hein, Greta? É a Greta esta, tá, gente? Vocês não conhecem porque ela não sai lá pra fora, não. Ela gosta de ficar lá no quarto. Nem gosta que toque o punho nela, a mão nela. Ó, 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 ó. Você viu? Que chata que ela é? Bom, então é isso que eu queria mostrar pra vocês. Então, fiquem com Deus, fiquem em paz. Até mais. Quem não é inscrito, se inscreva. Compartilhe. E um abraço. Tchau, gente. Até a próxima. Bye, bye.